Oi, gente, boa tarde, tudo bom? Hoje é sábado e eu estou de volta ao Brasil. Esse vai ser meu primeiro vídeo de treino de volta ao Brasil, gente. Eu não fui para academia ainda, não fiz nenhum treino a não ser cardio. Hoje já fiz meu cardio de jejum, fiz um cardio na rua, aliás, na praia, fui dar uma caminhada no calçadão na praia, foram 40 minutos. Fiz hoje quase 16 horas de jejum, que foi muito bom, meu corpo estava precisando, gente. Eu precisava tirar aquela nhaca da viagem, aquele tanto de chocolate que eu comi. Se vocês assistirem meu vídeo anterior da minha viagem, vocês vão ver o quanto eu comi. Eu conversei com vocês sobre isso. Mas antes de começar hoje, gente, o vídeo de hoje, eu quero pedir já para vocês, dá uma força aí para a Tia Rê, que se esforça tanto para compartilhar as coisas com vocês. Já dá um like nesse vídeo, se inscreve no meu canal se você ainda não se inscreveu e fica aqui comigo até o final, que esse treino vai ser muito bom. Gente, eu estou aqui na academia do prédio, do condomínio, e eu vou fazer um treino, vou começar com perna, né, que já faz tempo que eu não treino. Perna e glúteos vai ser um treino bem simples, gente, que até que dá para vocês improvisarem e fazer em casa, tá, gente? Eu vou usar o que eu tenho aqui. Tem alguns equipamentos aqui, tem uma multistação, que tem algumas coisas para perna, mas eu nem vou usar tudo. Eu vou mostrar para vocês vão ver o que eu vou usar. Eu vou usar hoje caneleira também, só que eu vou fazer no banco. Vai ser bem legal o treino, gente. Fica aqui comigo. Eu vou fazer aquele treino que eu gosto, tá? Que é aquele treino que vai ser uma sequência de exercícios, um diferente do outro, tá? E vão ser 4 rounds no total. Eu já aqueci ali na esteira, aqueci 20 minutos. E agora eu vou começar o treino. Vou deixar aí do lado para vocês no canto da tela a quantidade de repetições que eu vou fazer para cada set. O set vai ser daquele jeito que eu acabei de falar. Vai ser uma sequência de exercícios diferentes um do outro. Não sei ainda quantos vão ser no final, eu escrevo aí para vocês. Eu sei que no total vão ser 4 rounds. Então fica aqui comigo, o treino vai ser top. Bom, gente, eu vou começar aqui para aquecer com um agachamento somente com o peso do corpo, tá? E depois que eu fizer 20 repetições aquecendo, eu vou usar esse peso aqui, ó, para fazer o agachamento assim, tá bom? Vou fazer de 10 a 15 repetições com peso. Bom, gente, fiz ali o aquecimento, o agachamento somente com o peso do corpo, depois usando o pezinho. E no final fiz os pulinhos, tá? Pliometria. E agora a gente vai fazer subida no banco, tá? Uma perna de cada vez, ó. Dois, tá? Vão ser de 10 a 15 repetições para cada perna. Bom, gente, acabei ali a subida no banco. Agora eu vou fazer o búlgaro, tá? No banco também. Eu vou usar esse peso de 8 quilos, que foi o mesmo que eu usei para fazer o primeiro agachamento. Talvez eu aumente, talvez não, tá? Vamos ver como vai ser. Não tem muito peso disponível aqui, o mais pesado que tem é 10 quilos. Mas como eu disse para vocês, eu vou trabalhar com o que eu tenho hoje. Bora comigo!
Bom, gente, o último que eu fiz aqui foi os pulinhos do avanço, como vocês viram. E agora nós vamos fazer stiff, gente, no cabo que tem aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ali, tá vendo, gente? Tem um cabo com a barrinha, tá? Nós vamos fazer assim, ó. Vou puxar todo pra cá, pra poder dar um espaço pra descer. Pés assim mesmo, afastados. Abaixa e volta. Empina a bunda pra trás. Volta. Vou fazer de 10 a 15 repetições. Bom, gente, acabei ali o stiff, tô até começando a suar já. Tá bem difícil suar porque tá um pouco mais fresquinho, né? Tá um pouco meio friozinho aqui. Eu vou fazer agora, gente, leg press, tá bom? Eles têm um leg press ali, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha, eles têm um leg press ali. Eu vou usar esse leg press. Eu vou fazer 10 repetições com a perna fechada, tá? E 10 repetições com as pernas abertas, tá bom? Bora comigo. Bom, gente, tô aqui agora na bike. Esse foi o treino de hoje. No total, eu contei aqui, foram 10 exercícios diferentes, contando com as pliometrias, tá? Que são os pulinhos. E, nossa, gente, cansei. Mas eu também eu tô muito cansada ainda da viagem, gente. Nossa, muito. Não tô 100%, no meu 100%. Não tô rendendo muito. Mas o que importa é que eu fiz, né, gente? Tá feito. O treino tá feito. Feito é melhor do que perfeito, certo? O importante é se mexer. A gente suar, se sentir bem. Agora eu vou fazer 20 minutinhos aqui na bike, ó. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse treino, que foi bem simples. Se você tiver uma academia aí onde você mora, se você mora em prédio, em condomínio, tiver uma academia assim, que não tem tantas opções, mesmo que não tenha muito peso, gente, só faça esse treino. Não tem desculpa. Muita gente me pergunta, ah, mas não tem que treinar pesado? Eu fico confusa, muita gente fala que tem que pegar peso. Gente, uma vez, você, talvez você ache que eu sou sendo delicada, mas uma vez falaram pra mim, ah, você treina muito leve. Por que você treina tão leve? Isso não funciona. Falei, eu não sou burro de carga. Eu sou uma mulher que se cuida,
para ter um corpo saudável e bonito. Então, assim, existem aquelas pessoas que a gente fala em inglês, são os hard gainers. São as pessoas que têm dificuldade de ganhar massa, que as pessoas são muito magrinhas, querem ganhar e não conseguem. Essas, gente, eu concordo, sim, que tem que pegar peso. Mas não é o meu caso, entendeu? E mesmo assim, eu acho que dá pra você ganhar massa muscular sem você pegar muito peso. Tem muitas formas de se treinar que não precisa ser pesado. Você treinar até a falha, você fazer mais repetições, que dá pra você ganhar massa muscular. E o que eu falo, é o mais importante, gente, de você ganhar massa muscular ou perder peso, é a alimentação. Não adianta. Você pode pegar um mundo de peso. Se você não comer certo, você não vai ganhar massa muscular. Se você não comer a quantidade certa de proteína, carboidrato que você precisa para a construção de massa, você não vai ganhar somente pegando muito peso. Tá, gente? Então, essas foram as minhas dicas de hoje. Mais uma vez, dá uma força aí para a Tia Rê. Dá um like nesse vídeo. Se inscreve se não tiver inscrito. Gente, quando vocês dão like, vocês comentam, vocês se inscrevem, vocês só estão me ajudando a crescer o canal. E crescer no canal vai ser melhor, gente, para todo mundo. Vocês vão me animar a continuar aqui, compartilhando com vocês o meu dia a dia, o meu treino, minha alimentação. E é isso, gente. Eu fico super, hiper, mega, ultra grata para você que tá aqui comigo, sempre me assistindo, tá bom? Um beijão para vocês, até o próximo vídeo.